Ladies and gentlemen, the end comes officially. 44 seconds, round number two. Referee Jaron Vellell calls a halt to the contest. Your winner by TKO, Jose Aldo Jr. Wow. Ladies and gentlemen, Jose Aldo. Jose, that was sensational. You were looking for the body shot. Was that the plan? Foi sensacional, você parecia que estava tentando acertar ele no corpo. Essa era a estratégia? Sim, eu tentei variar cabeça e rosto. Eu acho que ele esperava sempre minha mão em pé, mais em cima. Como ele é um cara mais magrelo, eu tenho que colocar um cara mais embaixo. Yeah, I wanted to vary my shots, you know, hit him high, hit him low. Since it was a little bit taller, so I want to explore his body a little bit more. Jose, listen to these people. The love that they have for you is insane. How does this make you feel? O amor que o público tem por você é uma loucura. Como é que você se sente assim? Galera, muito obrigado pelo carinho, povo cearense. Em geral, nosso Nordeste, eu acho que... Eu tô agradecendo vocês. Cara, hoje eu entrei aqui com o Mazarão, mesma história que eu tenho. É, ninguém tava acreditando em mim. Eu sabia que vocês estariam do meu lado hoje. Eu sabia que hoje a vitória seria nossa. Então, galera, mesmo que aquela pessoa fale que vocês não vão conseguir, trabalhe, trabalhe duro. Acredito em vocês, acredito no sonho de vocês, porque tudo depende de vocês. Eu acho que pra gente vencer na vida, meu irmão, é nosso esforço, é nosso suor. Então trabalhe duro que vocês conseguem todo o sonho de vocês. I have to thank the people from the state of Ceará. You know, tonight I came in here as the underdog. Nobody believed in me, but I knew that I would have your guys' support. In life, a lot of times people say that you can't do something. You have to believe in yourself. You have to chase your dreams. Jose, you've talked about retirement, but you look better than ever. So what's next, and do you want to get the belt back? Você falou da aposentadoria, mas você pareceu melhor do que nunca. O que você acha agora? Quer pegar o cinturão de volta? Então, eu já tô sonhando, né, Mike? Pelo cinturão. Mas, Dana, quem é o próximo? Who's the next man? Please. E quero lutar 11 de maio em Curitiba, quero estar dentro desse card lá. A gente já vai negociar os adversários, pode ter certeza, galera. Muito obrigado pelo carinho. Essas últimas lutas são para vocês. We'll have to see, you know, we'll have to see who's next, but I really want to fight in the next card in Brazil in May, and I want to bring this fight to you guys, and I'm going to get another victory here in Brazil. Jose Aldo, everybody!